Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos abri-la em várias passagens, aonde vão nos falar sobre a importância de valores que trazem restauração, de atitudes que vêm desses valores para que nós tenhamos restauração pessoal, uma restauração na nossa vida e também nos nossos relacionamentos com as pessoas, que muitos de nós hoje estamos vivendo uma ruptura, algum problema, uma dificuldade em algum tipo de relacionamento. E hoje na palavra de Deus vamos encontrar passagens que vão falar ao nosso coração sobre restauração, sobre restituição, mas elas virão quando nós entendermos a importância de estarmos com atitudes corretas, com valores centrados na palavra, porque nós somos o agente para essa restauração. Muitas vezes a gente pede para Deus restaurar algo, mas nós nos comportamos de uma maneira completamente contrária àquela restauração. Nós só oramos e entregamos para Deus, mas o segredo é este: a restauração virá através das tuas atitudes e das minhas também. Que Deus vai me ajudar a viver, e neste viver daquilo que Deus quer para a minha vida, eu estarei empenhada em restaurar, em abençoar, em levantar uma situação que pode estar caída. Você está entendendo? A gente vai falar um pouquinho mais sobre isso durante o programa e eu convido você a estar comigo. Estarei falando hoje em Romanos, no capítulo 5, e também em passagens, Romanos capítulo 5, em 1 Pedro, 2 Pedro capítulo 4, também em Colossenses 3. Nós estaremos realmente abrindo a Bíblia em várias passagens, aonde vão falar para nós desses valores, dessas atitudes que vão promover restauração nos nossos relacionamentos. E eu acho que é muito importante para nós hoje esta palavra. Amém? Eu louvo a Deus, agradeço a Ele pela parceria que nós temos aqui, o Ministério Abrindo a Bíblia tem com a Nelly Modas. E quero agradecer a sua proprietária, a nossa amiga Nelly, por estar conosco todos os dias aqui me vestindo, até os acessórios, e agradecer a ela por esta parceria. E incentivar você a abençoar, a ir também comprar em quem que é parceiro conosco aqui, que nos abençoa, que nos, sabe, garante essa, né, estarmos aqui todos os dias bem vestida. Então, eu quero que você dê primazia, que você visite a loja da Nelly. Ela está aqui em Manaus e o endereço está na tua tela, tá bom? E o telefone de contato está aí também, que é o 9136-3082. Liga para ela para você conferir muitas coisas lindas que vai deixar você ainda mais linda, tá bom? Confira. Agradeço a Deus também pela parceria com a nossa amiga Adriana Oliveira. Ela é proprietária do Centro de Beleza Adriana Oliveira. O telefone da Adriana está na tua tela, que é o 9119-4274. E você vai ligar e você vai marcar uma agenda e você vai ficar muito bonita lá também, que a Adriana é 10, tá bom? E eu agradeço também a Deus por essa parceria com essas duas patrocinadoras e também que estão conosco aqui de uma maneira sempre ativa. E eu agradeço a Deus por essa parceria. Amém? Agradeço também ao nosso Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IEADAM, uma igreja forte, atuante, visionária, missionária também, liderada pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara. E na tua tela você vai ver o site da IEADAM, para você entrar e conhecer um pouco melhor, não somente a IEADAM, mas um braço forte dela também, que é a Faculdade Boas Novas, na área, em várias áreas, não só em teologia, mas também, sabe, comunicação social, pedagogia. E se você entrar no site, você vai conhecer os cursos e todos os projetos e a programação também da Faculdade Boas Novas e da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Agradeço a Deus por você, que é semeador,
que abençoa este projeto, abençoa Boas Novas, ofertando e orando e abençoando, que o Senhor venha ali retribuir. Amém? A Boas Novas precisa de semeadores e que você hoje seja conosco este semeador. Nós também queremos agradecer a Deus por você estar aqui conosco no Abrindo a Bíblia, estando como um telespectador e um abençoador também. E tem um telefone na tua tela, e esse número, quero que o pessoal coloque agora, é o número que você vai ligar para nós agora, para nós orarmos com você. Nós vamos orar no final desse programa. E é uma oração de concordância, você vai concordar conosco. Eu sei que Deus vai trabalhar a teu favor, Ele já está trabalhando. Porque o teu milagre, ele já está a caminho. Você precisa crer e você precisa continuar orando. Oração é a chave da vitória. Mesmo que você ainda não viu o teu milagre, ela não veio, ele não veio, não aconteceu, você vai continuar perseverando, não vai parar não. Porque Deus está agindo. Quando você espera nele, ele trabalha a teu favor. Esse é o segredo que está em Isaías. Na realidade, nem é um segredo, é a palavra revelada já, não é? Isaías 64, versículo 4, é o segredo da tua vitória, é isso que eu quis dizer, né? Porque se você esperar nele, em Deus, a Bíblia diz que ele trabalha para aquele que nele espera. Então vai esperando em Deus, e esperar em Deus é orar para Deus, é cantar, é louvar, é servir a Deus, amém? Então você vai continuar com essa atitude no teu coração. Nós vamos agora para o nosso intervalo e nós vamos rapidinho, mas a gente vai voltar com você falando sobre valores que trazem restauração. Daqui a pouco mais eu volto com você. Bem, estamos de volta com você nessa manhã e hoje nós vamos falar uma palavra que o Espírito Santo sempre coloca no meu coração quando eu vou falar com mulheres, com homens, pregando nas igrejas e aqui também no Ministério da Palavra, Abrindo a Bíblia, uma palavra que nos mostra a importância de nós sermos restauradores da nossa família, pessoas que vêm restaurar circunstâncias e relacionamentos que foram quebrados, que foram assim, veio assim algo muito forte para provocar assim uma separação, uma ruptura. E hoje o Espírito Santo está falando conosco sobre valores, que nós precisamos ter na palavra, mas que esses valores vão sair em atitudes. E eu vou te falar como aqui, porque eu vou dar um exemplo. Muitas vezes você ora pela restauração do teu lar. E você talvez hoje está me assistindo e você precisa que o teu casamento seja restaurado por Deus. Você está orando dessa maneira: Senhor, restaura o meu lar. Eu preciso de restauração no meu casamento. Restauração no relacionamento com meu marido. Eu preciso de restauração no relacionamento com a minha nora, ou com os meus filhos, ou em uma circunstância onde houve uma ruptura, em um relacionamento que precisa ser mudado. Deve haver, sabe, perdão. Então, essa restauração, ela vai começar com atitudes tuas. Não somente com a tua oração, porque quando a gente está passando por uma circunstância, um problema, uma adversidade, e que nesse problema há uma ruptura, há um tipo de, sabe, de problema no relacionamento, nós pedimos a Deus o seguinte: Deus, restaura. Não é assim que você ora? E é assim que devemos continuar orando. Senhor, restaura o meu lar.
Senhor, restaura o meu andar contigo. Restaura o meu casamento. Restaura o meu marido para estar de volta no lar. Restaura a circunstância de animosidade, de briga, de discórdia. Restaura, tira, Senhor, esse espírito e traz a paz. Mas sabia que você hoje é um agente desta restauração? Porque não adianta você orar e pedir para Deus restaurar o teu lar, se você não está disposta a ser o agente que Deus vai usar para a restauração do teu lar. E vamos dizer aqui claramente o que, que nós precisamos fazer. Precisamos viver estes valores e essas atitudes que nos capacitam a restaurar. Vamos ser mais claro ainda? Vamos. Vamos falar sobre essas atitudes que vão trazer restauração. Porque às vezes a gente ora para Deus, Deus, restaura o meu casamento. Você sabia que Deus vai restaurar o teu casamento quando você for mais paciente? É. Ah, mas paciência, sim. Porque são atitudes que vão promover cura, que vão promover restauração, que vão promover aproximação. Paciência é uma delas. E eu falo de experiência, porque teve uma época que o inimigo veio para destruir o meu lar também. E mais especificamente, o meu casamento. E Deus falou no meu coração a importância de eu ser paciente. Porque na paciência, o meu lar seria restaurado. Quando eu tivesse paciência para orar, paciência para esperar, paciência com a pessoa envolvida, paciência para esperar que a pessoa mudasse a sua atitude, paciência para perdoar, é uma atitude que promove restauração. Deus falou isso claro comigo. Eu era altamente impaciente, tudo para ontem, não tenho paciência não. Não tenho paciência para esperar, para ver se a pessoa vai melhorar, para ver o que ela vai falar ou não vai falar. Eu já queria tudo resolvido e Deus estava falando comigo, você quer resolver essa questão da restauração? Você vai ser o agente para essa restauração. A paciência no teu coração, ela vai causar coisas boas, ela vai capacitar. Você está entendendo? Então Deus começou a falar comigo, quão importante era eu ser paciente. Por causa da impaciência, muitos divórcios já aconteceram. Porque os envolvidos naquele casamento, porque o divórcio é quando se separa um casal. Quebra um pacto, uma aliança, um casamento. Aí vai para um lado, outro para outro lado. Porque não teve paciência para aguentar, para suportar, para perseverar, para perdoar, para conversar, para colocar as coisas em aberto. Não estou falando em todos os casos, mas em muitos deles, a paciência faltou. E Deus estava falando comigo, porque a gente ora, Senhor, restaura, Senhor. E sabe o que a gente espera? Que venha a restauração numa bandejinha assim, puf, te caiu do céu a restauração, é agora. Não é assim. Deus vai trabalhar na restauração de valores, de sentimentos, na restauração, sabe, de relacionamentos, não trazendo a restauração numa bandejinha, pronto. Ele vai trabalhar via as tuas atitudes, via você. Você vai ser o agente de cura, com atitudes que curam. E paciência no relacionamento que precisa de restauração é fundamental. Deus falou isso muito claro comigo, muito claro. Ele falou, você tem que ter paciência. E olha na Bíblia, o que que paciência, como é que ela é forjada em nós? Que você pensa, bem, a paciência, ela vem em momentos onde tem tanta paciência, tudo está tão calmo que eu estou aprendendo ali, não é? Porque a Bíblia diz o seguinte em Romanos 5, abra tua Bíblia em Romanos 5 comigo, porque ele é muito forte essa passagem, e diz assim no versículo 2, no versículo 3, e não somente isso, mas também nos gloriamos, nos cantamos, nós nos alegramos nas próprias tribulações. O apóstolo Paulo está escrevendo isso.
O que que ele quer dizer com isso? Se alegrar nas tribulações? Ele está dizendo sim. E que são as tribulações? É o que está afligindo o teu casamento, o teu lar, tua família, a tua circunstância. Ele está falando, você vai deve alegrar nisso. Por quê? Porque sabendo que essa tribulação, ela produz perseverança. E aqui a palavra perseverança é traduzida como paciência. Essa tribulação vai produzir um fruto muito forte, um fruto do Espírito Santo. E esse fruto é uma atitude em você. É um fruto dele que vai ser colocado em você via o quê? As tribulações. Eu vou te dizer algo. Para você ser trabalhado na paciência, a paciência só é forjada em nós quando nós passamos por adversidade. Na adversidade, nós aprendemos a ser pacientes. É isso que a Bíblia está dizendo aqui. Então, diga bem-vindo, tribulação, porque em ti eu vou aprender a paciência. A paciência não virá por si, mas ela vem quando você encara, quando você passa por algum tipo de adversidade. Sem adversidade, você não será forjado na paciência. Ela é moldada, ela é, na realidade, ela cresce em você, ela é adquirida, ela é, sabe, você começa a ser trabalhado, ela começa a crescer na tua vida através da adversidade. Então pense nisso. E quando essa adversidade bateu sobre a minha vida, o meu lar, especificamente o meu casamento, eu aprendi que eu precisava ser paciente. E ela não viria de mão beijada. Era na luta que Deus estava me forjando a ser uma mulher paciente. É muito forte isso. Porque essa paciência me garantiu a restauração do meu lar. Nela, Deus me ensinou a ser paciente, a esperar que mudasse atitudes, a esperar que. Em oração, a esperar o melhor. Tem um versículo também em Salmos, Salmo 37, versículo 8, diz assim: deixa a ira, abandona o furor, não te impaciente, porque certamente isso acabará mal. A impaciência nunca vai desenvolver e acabar em coisas benéficas, em paz, harmonia, restauração de relacionamentos. Não vai. A impaciência, ela vai gerar mal. Mal entendimento, brigas, discórdia, confusão, tristeza, ruptura, um para cá, outro para lá, porque teve impaciência para não perdoar, para não aguentar, para não começar. Na impaciência não há diálogo, não há compreensão. Aí você pede, Deus, restaura o meu lar. Aí você é impaciente, grossa. Fala mal, briga, do que adianta você orar algo e você desfazer com as tuas atitudes? É isso que Deus está falando conosco hoje. Não adianta nada eu orar e pedir, Deus, salva o meu casamento, salva o meu lar, eu quero mudança, mas eu não estou disposta a mudar nas minhas atitudes. Eu peço tudo de Deus, Deus faz. Mas ao mesmo tempo que eu estou pedindo Deus para restaurar, as minhas atitudes são contra restauração, porque sou impaciente, sou brava, estou irada. Lembra do versículo? Deixa a ira, deixa o furor, porque ira e furor andam junto com impaciência. O impaciente está irado, está bravo, quer se vingar. O quê? Fez isso? Agora também vai ver só. Daí a gente ora para Deus restaurar, mas não queremos perdoar. Oramos para Deus fazer um milagre da restauração, mas não queremos sermos pacientes para perdoar, para conversar, para esperar. É isso que Deus está falando conosco hoje. E se você for olhar bem de perto essas atitudes que estamos falando, elas são frutos. A atitude da paciência é um fruto do Espírito Santo sendo desenvolvido no meu caráter. Não é de uma vez por todas, quando eu sou salvo em Jesus, que ele me dá, Raquel, está aqui o fruto, está prontinho. Não! Ele é desenvolvido em mim à medida que eu estou vivendo o meu dia a dia na presença de Deus. E o meu dia a dia, ele envolve decepções, ele envolve dificuldades, ele envolve tribulações,
coisas difíceis que eu nunca esperava, né? Que eu fico perplexa, a adversidade, poxa, que coisa terrível. Tudo isso envolve o nosso dia a dia. Mas nesse dia a dia, os frutos do Espírito Santo de Deus, que eu tenho um relacionamento com Ele, vai sendo desenvolvido na minha vida. E a paciência é uma delas. E essa paciência desenvolvida vai me garantir uma atitude de paciência. E se eu exercer ela no meu relacionamento, eu posso orar, Deus restaura e Deus vai restaurar via as minhas atitudes em relação às pessoas envolvidas. Está mais claro do que isso? Preciso falar mais claro, porque Deus está falando conosco hoje. Porque muitas de nós, e homens ou mulheres, nós aqui todos, nós desfazemos as nossas orações. A gente ora para Deus fazer algo, daí a gente age de uma maneira contrária ao que oramos. Senhor, restaura, Senhor, cura, traga paz. Mas nós não agimos com paz, não agimos com amor, não agimos com paciência. Nós agimos de uma maneira destrutiva. E o canal para restauração, querida, é você. Você, querido. Eu. Nós. A restauração começa comigo. Então eu tenho que ser esse agente de paz, de cura, de perdão, de paciência. Eu falei só sobre um fruto, mas tem mais. Tem o fruto além da paciência, tem o fruto da paz. Porque para restaurar uma circunstância é necessário ter paz. Eu tenho que ser uma pessoa apaziguadora. Porque se eu não for agente de paz e ser uma pessoa apaziguadora, eu entorno o caldo. A minha atitude de rixa, uma atitude contenciosa, de briga, pisando no meu calo, agora vê. E agora eu vou retrucar, vou também fazer errado. Fez isso, me feriu, agora também eu vou fazer. Isso não vai promover restauração. Isso não vai promover cura. Eu preciso ser uma agente apaziguadora. E a paz também é um fruto do Espírito Santo sendo desenvolvido em mim. E assim como a paciência, ela é gerada em momentos de impaciência, a paz também. Você acha, não, agora Deus vai trabalhar, você é uma pessoa apaziguadora, porque tudo está mil a maravilhas em volta de mim, tudo tem paz. Não necessariamente. Você pode estar vivendo um momento conturbado no teu lar, conturbado no teu ministério, conturbado no teu trabalho, conturbado com pessoas à tua volta que estão com atitudes maldosas e que tiram a tua paz. É lá que o Espírito Santo vai te dar mais paz, Ele quer. É lá que a paz tem que ser desenvolvida no teu coração, para que você não entorne o caldo e seja uma pessoa rixosa, seja uma pessoa, sabe, maldosa, que você não retruque com aquilo que estão te provocando, mas que você seja um agente de paz para aquela circunstância. E a paz também. Como a paciência é um fruto que o Espírito Santo está desenvolvendo em nós. E nem sempre é em momentos de paz. São nos momentos das lutas, da dificuldade, que Ele nos capacita a sermos a gente que vai fazer a diferente. Porque o fruto da paz está em nós. Você está entendendo? Para ser um agente de restauração, eu preciso ser um agente de paz. E não há agente de contenda, de briga, de confusão. Isso não vai trazer cura nenhuma e restauração nenhuma. E não adianta você pedir para Deus, Deus restaura. Mas se você não tem essa paz no teu coração para com aquela pessoa. Você quer que Deus restaure ela e o teu relacionamento com ela, mas você quer ser briguenta com ela, rixosa com ela. E brigando, e aí você desfaz a oração que você está fazendo para Deus. Não entendendo que Deus está levantando você como um canal para demonstrar paz, para ser uma apaziguadora. É fácil? Não. Não é fácil. Mas Jesus não mandou, não nos disse: olha, siga-me, carrega a tua cruz e siga-me. Isso é carregar a tua cruz.
É você dizer não para você mesma. É você falar, não, essa dificuldade aqui dá vontade, sabe uma coisa? De eu dizer umas verdades, de eu brigar, de eu falar, mas você vai melhorar a situação? Vai restaurar a situação? Não vai. O que vai restaurar a situação? É a presença de Deus na tua vida, promovendo os frutos de Deus na nossa vida. O fruto da paz, o fruto da bondade, da benignidade, da paciência, da alegria, do domínio próprio, da mansidão. Todos eles promovem restauração. Vamos seguir o caminho certo para a restauração? Sim, é a oração, mas junto com o que Deus quer que eu faça para aquela situação ser restaurada. Deus vai restaurar via a minha atitude, a minha vida, a minha circunstância. Eu sou esse agente. Eu não posso me desassociar. Porque se eu estou orando pelo meu lar, meu casamento, meus filhos, minha nora, meu genro, a circunstância que você está passando alguma dificuldade, você é o canal que Deus vai usar. Você não pode se alienar, não. Deus está contando com você. É assim que foi na minha vida. Deus restaurou o meu casamento via paciência, via bondade, via benignidade, via mansidão, via paz. É por aí. E tem mais. Nós vamos agora para um breve intervalo. Não sei se está na hora do nosso intervalo ou não, mas a gente vai voltar com uma passagem poderosíssima. Lembra que nós já lemos aqui Romanos 5, versículo 3 e 4. E aí nós lemos também Salmo 37, versículo 8, que falam de paciência. Mas a gente vai ler agora, voltando com você, Colossenses 3. E depois a gente vai dar uma voltinha aqui, depois de Colossenses, vamos para 1 Pedro 4, versículo 8, tá bom? São palavras poderosas do Senhor que nos mostram a importância de termos essas atitudes que vão trazer restauração e cura para a nossa família, para o nosso lar, para as nossas circunstâncias. É o que Deus quer. Nós vamos agora para o nosso intervalo e nós vamos voltar com você daqui a pouco mais. Estamos de volta com você e como é bom ter Jesus, não é? Jesus nos capacita a restaurar, porque os frutos são dele. Ele quer que a gente tenha isso na nossa vida. Não é um enigma, não é um mistério, é simples. O Evangelho, a palavra de Deus não é complicada e Deus não complica ela. Quem complica ela somos nós, porque a gente é complicado, não é? Eu tiro por mim. Às vezes nós mulheres gostamos de complicar as coisas mais do que elas são. E na área da restauração, nós não podemos ser complicadoras. Ah, eu vou complicar agora, eu quero restauração, Senhor, mas eu sou complicada. Ora, se você está pedindo para Deus restaurar, descomplica um pouco. Porque Deus não é complicado. Deus é maravilhoso, Ele é bom, Ele é tremendo, Ele nos perdoa. Ele nos capacita com os frutos dele. Se a gente obedecer ele e ter esse fruto de paz, de paciência, de bondade, de mansidão, nós estamos com a solução. Não é que a vida vai ser um mar de rosas, não vai. Vai ter luta, vai ter discórdia, vai ter gente que não gosta da gente, vai ter confusão, vai ter traição, vai ter pessoas que nos ferem. Mas a gente está bem porque a gente está vivendo aquilo que Deus quer que a gente viva. E tem possibilidades de restaurar com essas pessoas complicadas, porque a nossa atitude é descomplicada. É uma atitude de paz, de amor, de graça, de perdão.
Estamos falando hoje, caso você tenha pegado só agora, falando sobre atitudes que restauram relacionamentos. A atitude do perdão é a chave. Mas se eu não tenho paz no coração, como é que eu posso perdoar? Se eu não tenho paciência para esperar, para falar, para comunicar, para esperar em Deus, como é que eu vou perdoar? Se eu não tenho o amor, que é o primeiro fruto, o amor, como é que eu vou poder exercer o perdão? E se eu não perdoar, não adianta eu ficar orando e pedindo, Deus, restaura. Ora, eu estou sendo incoerente. Se eu quero que Deus venha restaurar uma circunstância minha, eu preciso perdoar. Ele vai começar comigo, eu sou o agente, eu estou nessa circunstância. Eu sou o canal para a restauração dela. E o meu perdão é fundamental, é essencial, é a chave da solução que vai, perdão, vai desencadear uma solução para a restauração. Perdão. Então, se eu não estou disposta a perdoar aquela pessoa, como é que eu posso pedir para Deus restaurar? Porque Deus restaurou o nosso andar com Ele via perdão dEle para nós. A cruz de Jesus era Deus perdoando o homem, reconciliando você e eu para Ele. Jesus nos reconciliou a Deus. Deus aqui, nós aqui longe. Jesus veio e nos trouxe reconciliação. Então, reconciliação é necessário para uma restauração. E a reconciliação para a restauração só é viável, só pode acontecer quando houver perdão. No perdão, há reconciliação. E onde há reconciliação, haverá restauração. E nós somos frutos, Jesus nos perdoou. Então, quando nós orarmos para Jesus, falar, Jesus restaura, temos que estar prontos a perdoar. Nós somos o canal da restauração. E o canal é um canal perdoador, um canal paciente, amor também. Olha o que diz aqui em 1 Pedro, no capítulo 4. Se eu fosse você, eu anotava esses versículos. Comecei com Romanos 5, 3. Anotou? Anote. Depois falamos no Salmo 37. Eu nem abri ele aqui, mas que eu sei de cabeça já esse versículo, que é o Salmo 37, versículo 8. Deixa a ira, abandona o furor, não te pacientes, certamente isso acabará mal. Salmo 37, 8. Agora vamos para 1 Pedro, capítulo... vamos lá. 1 Pedro, capítulo 4. Versículo 8, acima de tudo, porém, tende amor intenso uns para com os outros, tende amor, e nem amorzinho não, é amor intenso, amor de verdade, porque onde tem amor, tem perdão. Tem um pensamento que eu li uma vez de uma pessoa, ele fala assim, o amor que é amor mesmo, ele vence distâncias, o amor que é amor, ele vence traições, ele vence decepções, ele vence a distância. Aí fala assim, diga-me quem mais você perdoou e eu te digo quem você mais amou. O que te capacita a perdoar? É o amor. Por isso a Bíblia fala, tende amor intenso. Não é amorzinho de qualquer jeito, não. É amor intenso um para com os outros. Porque o amor cobre multidões de pecados. Aí você fala, ah, então eu posso pecar? Não é isso que está falando aqui. Aqui está dizendo que o amor releva, ele cobre, ele releva os pecados, as maldades feitas contra você. Você perdoa. Perdoar é você relevar aquele mal feito contra você. Então o amor cobre, ele releva essas multidões de maldades que foram feitas contra você. É isso que está dizendo aqui. O amor cobre multidões de pecados, multidões de maldades, porque trair, adulterar é pecado. Falar mal do outro e julgar e criticar e fazer,
fofoca infame, de machucar a reputação de alguém também é pecado. E alguém talvez fez isso contra você. Mas o amor de Deus em você cobre, você releva, você passa por cima. Porque o amor faz isso. O perdão faz isso. Porque o que capacita o perdão é o amor. Aí você está orando, Deus restaura, com o coração cheio de ódio, de vontade de vingar, de amor nenhum, perdão nenhum. Deus não vai poder restaurar. Não porque Deus não tem poder, não porque Deus não queira. É porque você não está sendo um canal, é via tua vida, é o teu coração, é tua circunstância. Você não pode tirar você da circunstância. Você é o agente para a cura daquela circunstância. Então você tem que estar curado, você tem que perdoar. Deve perdoar, deve amar, deve relevar, deve ter paciência, paz, deve ter a presença de Jesus para te capacitar. É isso que tudo se resume. Eu posso dizer que na minha vida não sou perfeita, sou longe de ser perfeita. Mas Deus me capacitou, me ajudou a ser vitoriosa, a ter atitudes dele em circunstâncias na minha vida que precisavam de restauração. Por isso muitas pessoas falam para mim, ah, eu elogio a senhora. Não, não me elogia não. Elogie Deus, porque ele me capacitou a perdoar, ele me capacitou a ser paciente, ele me capacitou a ter paz em momentos que eu queria chutar o pau, derrubar o pau da barraca. Mas a paz dele em mim me segurou. O amor dele me firmou, a graça dele me capacitou a ser paciente. É Deus, tudo ele, então elogie ele. Olha, a irmã Raquel superou naquela área, poxa, foi Deus. E é, só isso mesmo, foi Deus. Então o que Deus está falando com você hoje? Que ele te capacita para restaurar. Você pede para ele restaurar, mas ele faz via você, a paciência sai de você, a paz sai de você, a paciência, o amor, a bondade, o perdão. Está entendendo? É isso que Deus quer. Porque senão, se fizermos contrário a isso, não teremos vitória. E muitas pessoas hoje não estão tendo vitória, por quê? Porque elas acham que Deus faz mágica. Deus, restaura, é tudo contigo. E elas não perdoam, são rixosas, são amargas, são críticas. Aí elas querem restauração. Vai ser impossível. Porque a restauração vai começar primeiro em você. Quando Deus restaurar você, você vai poder restaurar, vai ser um canal de restauração para aquela circunstância. Restauração do amor, da paz, da alegria, da paciência, do perdão que capacita tudo. Você restaurada, você vai ser um agente de restauração. Você não restaurada, não adianta você orar para Deus pedir para Ele fazer, porque Ele vai fazer a restauração via a tua vida. A tua restauração vai ser canal de restauração para a tua circunstância. É assim que funciona. É bíblico isso. Vamos terminar com uma passagem poderosa. Lembra de onde nós começamos? Romanos 5, versículo 3. Salmo 37, versículo 8. 1 Pedro, capítulo 4, versículo 8. Tende amor intenso um para com os outros, porque o amor cobre multidões de maldades, de pecados, né, contra a gente. E agora vamos terminar em Colossenses, a cereja no bolo. Colossenses, capítulo 3. Muito tremendo também. Vamos lá. Colossenses 3, é o apóstolo Paulo falando sobre as virtudes que devem ser cultivadas. Lembra que o nosso tema de hoje é esse? São virtudes, valores, atitudes que promovem restauração. E aqui o apóstolo Paulo está falando, cultive essas virtudes, porque elas são essenciais para o bom andamento da igreja, dos teus relacionamentos uns com os outros, mas dos lares, porque a igreja ela é composta de famílias. Se a família está bem, a igreja vai estar bem. Então o apóstolo Paulo aqui está escrevendo para as pessoas da igreja, para as famílias. E ele começa dizendo o seguinte aqui em Colossenses 3, dizendo, revesti-vos, pois, vocês que são eleitos de Deus, santos e amados, de ternos afetos de misericórdia. A misericórdia vai promover restauração no teu lar.
Se você for misericordioso, Deus vai poder agir e restaurar essa complicação que aconteceu aí no seio da tua família, essa adversidade, essa luta que precisa de uma restauração. Ele está falando aqui, ora, você vai ser humilde, a tua humildade vai trazer cura. A tua misericórdia vai trazer cura. Então, esteja cheio de afeto, de misericórdia, de bondade. Seja bondoso, sabe? Seja uma pessoa com atitudes de carinho, de amor, de bondade, de humildade, de mansidão e longanimidade, que é a paciência. O apóstolo Paulo está falando tudo aqui. Sabe? Cultive essas virtudes, amados, que você seja cheio de afetos, de misericórdia, de bondade, de humildade, de mansidão, de longanimidade. Porque ele está falando, sabe? É isso que vai trazer cura. Quantos divórcios hoje? Talvez um relacionamento nem acabaria em divórcio se houvesse humildade, se houvesse mansidão, se houvesse longanimidade, bondade, misericórdia envolvido nos corações dessas duas pessoas que se divorciaram. Essa é a verdade. E aqui está dizendo para nós, você é agente de cura, então seja bondoso, misericordioso, amável, manso, humilde. Suportai-vos uns aos outros. Perdoai-vos uns aos outros, caso alguém tenha motivo de queixa contra você. Assim como o Senhor vos perdoou, Deus vos perdoou, assim também vós perdoai. Eu vou voltar nessa tecla de novo, vou voltar. Quantos divórcios poderiam ser evitados, desnecessários, se as pessoas suportassem mais um pouquinho umas às outras. Suportar o erro, suportar a falha, suportar as coisas que ela faz. Suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos uns aos outros. Isso é forte, hein? Isso aqui é purinho o que você precisa e eu termos para que nossa vida seja restaurada. Porque não adianta, vou dizer de novo, meu irmão, não adianta você orar e jejuar, ir para a vigília, ir para o monte, pode ir para mil montes, e mil vigílias, e passar mil dias jejuando, e pedindo Deus restaura, mas se você não vive misericórdia, e você não vive ternos afetos de amor, de misericórdia, de bondade, de humildade, de mansidão, de longanimidade. Não adianta nada você fazer tudo isso, não adianta. Porque Deus deixou bem claro, eu quero que você seja assim, porque sendo humilde, sendo manso, sendo misericordioso, sendo longânimo, seja, você vai ser um agente de cura, de restauração. A restauração virá, a cura virá, a transformação virá, a resposta virá. É só obedecer a Deus. E aí Deus fala mais aqui em Colossenses 3. Anota esses versículos. Colossenses 3, do 12 ao 16. 13 diz, suportai-vos uns aos outros. 14, acima de tudo isso, acima da misericórdia, acima da mansidão, da humildade, acima de tudo, porém, esteja o amor. Ame, que é o vínculo da perfeição. Seja a paz de Cristo o árbitro no vosso coração, a qual também fostes chamados em um só corpo, e sedes gratos, sede agradecidos. Habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Isso aqui é a palavra. Se ela estiver em mim, ela vai me capacitar a ser misericordioso, a ser bondoso, a amar. E é isso que Deus quer para você. Porque assim você vai ser um agente poderosíssimo de cura e restauração aonde Deus te colocou. E você fala, mas meu lar está muito contencioso, muita briga, muita confusão nessa casa. Deus te colocou nessa casa para você ser um agente dele ali, onde tem confusão, bagunça, briga, discórdia, você vai praticar a humildade, você vai ser misericordioso, apaziguador, longânimo, paciente,
Aí você fala, mas eu não posso. Pode, porque a gente pode tudo naquele que nos fortalece. É Deus que te capacita. Então, pense nisso. As tuas orações, Deus vai resolver. Ele vai ouvir. A tua causa, Ele vai resolver. Mas quando as tuas atitudes andam com aquele que Ele quer para você, as atitudes dEle, de misericórdia, de amor e de paz, e de longanimidade, de bondade, e de mansidão e de amor. Palavra forte, né? Mas é a palavra de Deus hoje para nós, que Deus nos ama. Mais do que ninguém, Deus quer ver teu casamento feliz. Mais do que ninguém, Deus quer ver você feliz, quer ver a tua circunstância feliz, a tua vida em dia, em ordem, com paz. Amém? Amém e amém. Glória a Deus. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Vamos voltar aqui rapidinho. Não? Tá bom. E nós vamos voltar orando com você daqui a pouco mais. Nós vamos começar agora lendo alguns pedidos, tem aqui também da nossa fanpage, mas a gente vai aqui para esses que chegaram aqui a nós através do número que está na tua tela. Vamos orar com a Euricéia. Euricélia, seu esposo, ele tem um amante há muito tempo, mas Deus vai te dar graça, direção de Deus para você orar, jejuar e ter uma atitude, sabe, de acordo com o que Deus quer para a tua vida, para procurar restauração. Deus pode, Euricélia. Não duvido que Deus pode fazer no teu lar, porque Deus é poderoso. E você pode desafiar em oração, sabe, e continuar amando e perseverando, perdoando e buscando a Deus a direção. Nós vamos orar com você, com a Raimunda, pelas suas filhas, Evelyn, Heloísa, Eloide também. Vamos orar pela Silene, ela sente muito nervosa, vive nervosa, muito medo, mas Silene, Deus é contigo e você tem que crer em Deus, na palavra dEle, porque a palavra dEle liberta a tua vida. Socorro pela saúde, uma cirurgia no esôfago que ela vai fazer. Nós vamos orar com você, minha irmã. E também pela Cineia, vida espiritual, pela libertação do seu sobrinho também, dos vícios. E também o seu esposo também, Fernanda, pela filha Carol, que está afastada dos caminhos do Senhor. Vamos orar por ela, Fernanda. Continuar orando. E você também, amém? Orar também pelo Osvaldo, que é usuário de drogas, para Jesus libertar completamente também. Orar pela família da Nalu, libertação. E seu esposo, para Deus libertar ele de uma possessão do mal. Nós vamos orar pela libertação dele na luz. Jejue por ele, querida. E também vamos orar pela Leda Santos, uma causa judicial, libertação também de macumbaria para sua família, libertação. Edilene, sua família, seu esposo. Vamos orar também pela Benilza, libertação do seu esposo, suas filhas, Sebastiana, pela neta Giovana, pelo seu irmão Joaquim e pela Leda, pela área financeira da sua saúde e libertação familiar. Vamos orar aqui também pela Simone Souza, sua família, Aldenir Araújo, pela sua família. Vamos orar também nessa manhã pela Suzy Machado, por uma causa judicial, esperando a sentença do juiz Edna Góes, pela sua filha Nicole, que precisa de orações. Vamos orar também pela filha da Valdenise, o nome dela é Keila, e ela precisa também, o seu neto Pedro Vitor também precisam de oração, eles estão desempregados. Vamos orar pela Simone Souza, para Deus dar sabedoria nos relacionamentos. Orar também pela Rejane, pela sua vida. A enfermeira Mônica Holanda pede oração também, para sua família, o seu lar, seu esposo, seus filhos. Vamos orar também pela Solange Santos, pela sua família. Vamos orar também pela Ana Paula Freire, pela sua família. Vamos orar também pelas irmãs aqui que estão passando por um problema. Ela não consegue perdoar e seu marido, mas Deus vai te ajudar, Cleonice, a você perdoar,
porque é necessário. Amém? É, não é uma escolha, não é uma opção, é algo que nós precisamos. E não é uma emoção, é uma decisão. Você não precisa sentir vontade para perdoar, você decide que você vai perdoar. Marinês também pede oração pela sua vida, um chamado que ela foi feita para fazer uma obra. Vamos orar pela Juliana Souza, todos os dias está assistindo. Ela pede oração pela Rosângela, a sua filha, conseguem conquistar o sonho da casa própria. Ela e sua filha. Vamos orar pela Sônia Regina Catão, que está sempre conosco aqui. Um grande abraço para ela. E também tem uma senhora que sempre está conosco, que é a pastora Gigliola Freire. Um grande abraço para ela também hoje. Não sei se ela está ligada. Nós vamos orar neste momento. Pai, em nome de Jesus, Tu vês cada causa, cada luta, cada dor, e Tu és Deus que pode e tem todo o poder para intervir. Nós oramos pela causa da Edilene, da Benilza, da Sebastiana, da Leda, da Socorro, da Fernanda, Pai, pela sua filha Carol, da Siné Oliveira, da Nalu, pelo seu marido, da Auricélia, Pai, pelo seu esposo, seu lar, Senhor, dá ela graça e força. Espírito Santo, a Raimunda, a Cristina, a Silene, a Socorro, as que estão aqui na fanpage, Pai, através dos seus pedidos, nesta hora, Pai, vem estar com cada um, Pai, curando, restaurando, fortalecendo, dando capacidade, Senhor, quebrando, Senhor, todas as amarras. Abre portas de emprego neste dia, Senhor, aonde não há uma porta, porque Tu és Deus, provê, Senhor, abre, Senhor, portas. Ó, Senhor, tem misericórdia dos Teus filhos, cura nesta manhã, restaura lares, restaura corações, repreende, Senhor, na vida da Silene todo medo, todo nervosismo, todo sentimento negativo, Senhor, na vida também do esposo da Nalu, liberta, Pai, é o que nós oramos e pedimos, Pai, em nome de Jesus, libertação e cura, Pai, para que o Teu nome seja glorificado, em nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus, esteja com a Sebastiana, com a Benilza, com a Edilene, com a Leda, com a Cineia, com a Fernanda, com a Euricélia, com a Raimunda, com a Silene, com cada um, Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Fique na paz e seja este agente de mudança e transformação do teu lar. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus permitir.